O vereador Gustavo Peta se reuniu com os representantes de escolas e blocos de rua às sete da noite desta segunda-feira. Nós sabemos que é, a Prefeitura já alegou questões financeiras e econômicas para cancelar boa parte do apoio, mas o que nos surpreendeu foi um novo é, decreto que regula o funcionamento dos blocos e dos carnavais de clubes na cidade. E não fica muito claro quais são esses critérios, como isso será estabelecido. Então, muita gente nos procurou questionando a falta de transparência nessa informação, e por isso que nós chamamos essa reunião para organizar e para fortalecer é, o carnaval popular na, na nossa cidade. Este ano, a Prefeitura de Campinas colocou algumas regras, principalmente para a saída de blocos. Entre eles, alvará para aqueles com fins comerciais, além da apresentação de documentos e de todo o trajeto que vai ser percorrido. A burocracia é a principal preocupação dos organizadores. Eu acho que a partir do momento em que o poder é, começa a exigir coisas demais de pessoas que não têm possibilidade de fazer esse tipo de coisa, aí se torna muito mais difícil você organizar uma festa popular que, segundo a Constituição, 215 é uma manifestação cultural. Não é a primeira vez, o ano passado já fizeram a mesma coisa, mas nós, blocos, nos unimos e conseguimos reverter. Espero que esse ano seja a mesma coisa. A principal crítica durante a reunião foi sobre a necessidade de apresentar os documentos com 30 dias de antecedência. Há também uma preocupação em relação ao apoio um apoio mínimo, né? apoio em relação à questão da segurança, é, do trânsito. Os banheiros químicos, a estrutura mínima que os blocos precisam ter, que sempre tiveram, nesse, pelo menos nesses últimos anos, para poder é, garantir a realização com o sucesso desse evento. A reunião serviu para definir a estratégia que vai ser tomada para evitar que a realização do carnaval seja prejudicada. Depois que nós convocamos essa reunião, a Prefeitura é, resolveu também convocar uma reunião com os blocos para quarta-feira, então a gente espera que na quarta-feira. É, Toda a informação seja passada para que todos tenham as informações do quais são as exigências que os blocos vão ter e que, eles, e que não sejam exigências que, que possam inviabilizar é, o carnaval popular na nossa cidade.